Leandro Silva Santos nasceu em 16 de setembro de 1979, 38 anos. A Mari Oliveira Quaresma nasceu em 3 de novembro de 1973. No mês que vem, completaria 44 anos. O casal de comunicadores veio do Mato Grosso e logo conquistou seu espaço em Rio Verde, Goiás. Na TV Sucesso, Leandro Silva trabalhou por quase 2 anos como repórter e Mari, sua esposa, como cinegrafista dele. Os dois viviam empenhados na busca pela informação. Para eles, não tinha dia e nem hora. Nessas imagens, Leandro e o cinegrafista Onofre Arantes voltavam de uma reportagem no feriado. Pessoal, é véspera de feriado, chegando aí na sexta-feira, tá aqui o Onofre Arantes, Leandro Silva, terminando mais uma matéria, né, policial. Na emissora, Leandro e Mari eram sinônimo de muita alegria, entusiasmo. Não tinha tempo ruim para eles. Tempos depois, Mari deixou de ser cinegrafista e passou para a produção de jornalismo na TV Sucesso. Mas mesmo assim, gostava de participar de reportagens especiais. Nessa matéria, ela viveu um grande desafio, mas superou tudo com muito humor e satisfação. Leandro e Mari eram assim o tempo todo. Bom papo, muita alegria, aquele alto astral que ninguém esquece. Manuela Messias também fez parte da equipe quando os dois estavam na emissora. Ela relembra os momentos que viveram juntos na TV Sucesso e lamenta não ter conseguido se despedir deles. E eles foram a minha família, sabe? Durante o tempo que eu morei em Rio Verde, eles foram as pessoas com quem eu pude contar em vários momentos, nos momentos bons, nos momentos ruins também. E é uma dor muito grande, sabe? Depois que eu voltei para Goiânia, porque eu sou natural de Goiânia, eu mantive pouco contato com eles e isso me dói mais, porque eu não pude ter, de certa forma, uma despedida. De segunda a sexta-feira pela manhã, Rio Verde e várias cidades recebiam o bom dia alegre do comunicador Leandro Silva. No estúdio, ele teve a oportunidade de receber vários convidados e abordava assuntos relevantes para a sociedade. Mas o tempo passou e tudo bem rápido. Leandro e Mari decidiram encerrar o programa e seguir a sua caminhada com outros projetos. Hoje nós voltamos ao estúdio utilizado por eles. O cenário está intacto, do mesmo jeito que eles deixaram. Foi aqui que, por muitas vezes, eles levavam informações até milhares de pessoas. E hoje, nos bastidores, cenas que só quem conviveu com eles se recorda. Leandro se divertia, cantava, dançava e colocava todo mundo para se divertir. Eu me amarrei no seu coração, eu me amarrei, eu me amarrei no seu coração.